Muito boa noite, meus jovens. Espero que todos estejam bem. Vamos começar a nossa aula de hoje. E, com o nosso aviso de sempre, todas as atividades síncronas e assíncronas poderão ser gravadas para sessão restrita aos fins a que se destina a disciplina de Química Fundamental 1, facultando ao seu aluno seu direito de não ser gravado ou filmado mediante expressa manifestação. Além disso, é proibida a utilização dessas imagens sem a expressa autorização de seus participantes. Portanto, caso vocês não queiram aparecer na gravação desta aula, vou me aviso para removê-los na edição. Então, hoje nós vamos começar um conteúdo um pouco mais. Um pouco menos. Abstrato, assim espero, do ponto de vista químico, que é justamente soluções ou noções sobre química inorgânica. Então, hoje nós vamos tratar do que de fato se trata a química inorgânica e vamos definir o que são sais, bases, ácidos e óxidos. Muito bem, então na aula passada nós estávamos falando sobre estequiometria das soluções, nós vimos como fazer uma diluição de uma solução, vimos como fazer a preparação passo a passo de uma solução e também nós discutimos bastante sobre como que soluções são preparadas utilizando balões volumétricos. Então nós discutimos bastante não somente a parte do cálculo, mas também a química envolvida nesse processo. Então, hoje em dia, nós não temos mais essa separação de compostos orgânicos, inorgânicos e tudo mais. E nós temos hoje esta separação por uma coisa meramente didática, meramente histórica. Porque hoje nós temos muitos materiais, inclusive dentro do nosso próprio organismo, que é uma mistura de compostos orgânicos e inorgânicos. Mas vamos falar de história até 1828, então nós estamos falando aí na primeira metade do século XIX, acreditava-se que os compostos chamados de orgânicos, ou seja, aqueles que possuem carbono, hidrogênio, oxigênio, nitrogênio, fósforo, enxofre e assim por diante, eram produzidos por seres vivos, animais e vegetais. Então, o que significa dizer isso? Significa dizer que alguns desses compostos eram simplesmente produzidos por organismos. Por isso que seres vivos, animais e vegetais, eles acabavam sintetizando esses compostos. E como a química foi se desenvolvendo justamente pela análise desses compostos que são orgânicos na matéria orgânica e fora dela, fez-se, portanto, essa separação. Então, até 1828, existiam os compostos orgânicos, que eram gerados por órgãos, né? Não necessariamente animais, mas também vegetais, também os inorgânicos. Então, quer dizer, tudo aquilo que não se encaixa como orgânico é um composto necessariamente inorgânico. Logo, os seres que são chamados de puramente materiais, como os minerais, como ferrugem, minério de ferro, sal gema, o paralelepípedo da calçada, né? Então, esses minerais, eles são compostos ditos não orgânicos na sua composição. Por quê? Não é um composto que é gerado por organismos vivos. Portanto, são compostos inorgânicos. Por isso que tem esse I, justamente que é um sufixo, um prefixo de negação. Quer dizer, compostos que não possuem nenhum desses elementos que constituem os compostos orgânicos são inorgânicos. Então, isso fazia parte de uma base, de uma não, não, não exatamente uma crença, né? Mas é uma teoria chamada de vitalismo, de que a vida só poderia ser gerada por outros seres vivos, o que de fato é uma coisa que é viável, mas só que a metodologia que era feita era completamente diferente. Então, qual era a teoria do vitalismo? Você colocava um pouco de alimento junto com a cama, com um tecido, apareciam os ratos, que, na verdade, eram atraídos por essa matéria orgânica e não porque os ratos brotavam daquela mistura de carne com pano, né? Hoje a gente fala que isso é algo risível, que é ridículo. Mas acreditava-se piamente nisso naquela época. Então, o vitalismo é justamente isso, né? Que a vida,
ela era composta somente a partir de matéria orgânica, né? Que essa matéria orgânica seria simplesmente criada pelos organismos vivos e pelos seres vegetais. Mas, vocês estão vendo este distinto homem chamado de Friedrich Wöhler, né? Ele era um químico orgânico alemão, quer dizer, ele estudava reações de compostos orgânicos, e aí ele estudou a pirólise, quer dizer, ele pegou um composto e aqueceu. Então, ele estudou a pirólise do cianato de amônio. Então, o cianato de amônio, ele é um sal, né? Então, você tem o cianato de amônio, ele aquecia, então isso aqui é o símbolo de aquecimento. É um delta maiúsculo. O que aconteceu? Ele começou a sentir cheiro de ureia. Então, viu que pela decomposição térmica do cianato de amônio, ele sentiu cheiro de urina, que é nada mais, nada menos do que uma parte da ureia se decompondo. Isso foi um resultado completamente inesperado. Por quê? Porque o que ele queria verificar era a estabilidade do sal frente a uma variação térmica, ou seja, frente ao aquecimento. Mas não. Quando ele aqueceu o cianato de amônio, aconteceu que formou-se ureia. Então, qual foi a grande, digamos assim, qual foi o grande susto de Wöhler, né? Foi simplesmente ele observar que um composto dito inorgânico, que é o caso do cianato de amônio, por um aquecimento, por um processo que seria teoricamente somente um processo físico, né, por um sal que seria supostamente inorgânico, gerou um composto orgânico, que é supostamente formado apenas por seres vivos. Ou seja, de uma coisa que seria puramente material, criou-se um composto com propriedades de compostos orgânicos. Então, foi um grande susto à época. Inclusive, o Berzelius, que também era um químico sueco e era orientador de doutorado do Wöhler, né, ele escreveu o seguinte naquela época, quando ele analisou os resultados do Wöhler: de certo modo, não posso mais apoiar minha água química. Eu preciso reconhecer que posso sintetizar ureia sem utilizar os rins de qualquer animal, seja homem ou cão. Ou seja, ele simplesmente está dizendo que não é mais necessário obter compostos orgânicos de seres vivos. Você pode fazer isso em escala laboratorial. Então, foi-se assim que se derrubou a teoria do vitalismo. Então, o vitalismo, para vocês terem uma ideia, vinha desde o Egito Antigo. Então, isso começou a ser introduzido na Europa ali nos séculos XV e XVI, quando houve o Renascimento, justamente porque naquela época, com o fim da Idade Média, acabou-se por trazer os textos antigos e teve esse tal Renascimento, né? Portanto, desde aquela época, então, a gente está falando de Cabala, falando de Zohar, né? Um monte de coisa que estava esquecido e muita gente trouxe à baila, trouxe também esse conhecimento sobre as teorias antigas, né? As teorias pseudocientíficas. E hoje sabemos que isso é pseudocientífico, afinal de contas, muitas dessas coisas já foram derrubadas, né? Uma vez que tudo ou uma parte dessas coisas começou justamente com o aquecimento do cianato de amônio pelo Berzelius. E aí derrubou-se a teoria do vitalismo. Então era possível obter compostos orgânicos de inorgânicos e vice-versa. Hoje em dia nós temos a química de coordenação que permite essa passagem dos orgânicos dos inorgânicos e vice-versa. E derrubou a hipótese dos tempos do Egito Antigo. E aí, o que nós temos de fato a química inorgânica atualmente? Mais uma vez, a química inorgânica, ela é simplesmente uma parte ou região da química que vai estudar os elementos que não possuem carbono na sua estrutura. Então, nós temos três ramos importantes da química inorgânica hoje. A primeira delas é justamente a química inorgânica descritiva. Então, o que significa dizer a química inorgânica descritiva? Significa dizer que
É o ramo da química que faz a descrição e a classificação dos compostos em função das suas propriedades, incluindo compostos de coordenação, que eu já falei para vocês, os elementos da tabela periódica, compostos orgânico-metálicos e assim por diante. Então, o que faz o inorgânico descritivo? Simplesmente ele faz um catálogo dos elementos e dos potenciais compostos que eles podem gerar. Então, nós temos muitos livros, muitas referências bibliográficas que trazem essas informações para a gente. Se eu não me engano, o site que eu mostrei para vocês, tabela periódica, o ptable.com, nós temos um aqui na aba compostos, não sei se ele consegue traduzir tudo. Será que ele consegue traduzir tudo? Mas não tem problema. Para português. Então vamos aqui para compostos, que é o que está aqui do lado de isótopos. E aí você pode selecionar alguns elementos, como por exemplo, o sódio. Você clica e arrasta para que os compostos. Com a caneta não vai, mas com o mouse vai. Aí, ó. Então, você clica e arrasta dentro dessa região, né? Está pedindo para inserir aqui dentro. E aí, vamos supor, bromo, né? Que é um alcalino, né? Então, ó, o site mostra para você quais são os potenciais compostos que podem surgir daqui. Então, aqui no lado inferior esquerdo, você tem uma lista de todos os compostos que podem sair com bromo e com sódio. Então, por exemplo, bromotimol, ele é um corante, né? Ele é um indicador do ácido base, né? Então, olha só, você tem o azul de bromotimol, que ele muda de cor na solução quando você varia uma propriedade chamada pH. Então, nós vamos ver isso na aula que vem. pH refere-se à concentração de ácido no meio, mas não é exatamente isso que eu queria mostrar. Mas vamos supor, vamos pegar aqui o ferro, né? Então, ferro com enxofre. Então, nós temos, ó, vamos ver aqui embaixo, ferroína. Ferroína é um outro composto, nós também chamamos de ortofenantrolina. Então, tá aqui o bichinho. Então, a ferroína é um composto que possui ferro. Não sei se vou pegar aqui uma imagem melhor. Então, nós temos o ferro ao redor de várias moléculas orgânicas. Então, nós chamamos isso de composto de coordenação. Então, vamos aqui guardar que o site abra. Não sei se dá para abrir o. Está aqui no computador mesmo. O chefe. Abriu aqui, mas tudo bem. Então, abri aqui o Smiles. Tudo. Oxi. Quem sabe faz ao vivo, bicho. Por algum motivo não abre, mas tudo bem. Mas isso aqui abre, então dá pra gente perceber melhor o que eu quero dizer. Então vocês estão vendo essa bolinha
cinza aqui no meio representa o íon ferro. E aí você tem essas moléculas que têm carbono, que é essas esferas com grafite, hidrogênio, essas bolinhas brancas. Você tem nitrogênio nessas moléculas, que é essas bolinhas azuis. Essas moléculas formam ligação com o ferro. Nós chamamos de ligação coordenada. Por isso o nome, compostos de coordenação. Porque a ligação coordenada que o ligante, que é a molécula, vai fazer com o metal é do tipo de coordenação. Portanto, nós temos aqui duas coisas em uma. Nós temos o ferro, que é inorgânico, com a ortofenantrolina, que é uma molécula, teoricamente, um composto orgânico. E quando os dois estão juntos, ele forma um novo composto que tem duas propriedades, de orgânico e inorgânico. Portanto, não tem somente essa de uma coisa puramente orgânica ou inorgânica. Então, como eu falei para vocês, todos aqueles compostos que vocês viram no site da ptable.org nada mais são do que um catálogo que a química inorgânica descritiva mostra para a gente. Então, aquela quantidade enorme de compostos são os compostos possíveis. Nós temos 118 elementos, boa parte deles acima de 92 são compostos que são ou enriquecidos nuclearmente ou sintéticos. Então, imagine a capacidade que esses compostos têm de formar outros compostos, né? E assim nós temos a química inorgânica descritiva, nós temos também o que nós chamamos de química inorgânica teórica, ou seja, aplica-se princípios de um ramo da química ou da física, principalmente da físico-química, chamada de mecânica quântica, que tem a ver com as propriedades microscópicas da matéria. Esse mês que vem a gente vai falar disso rapidamente. E qual é o motivo da gente utilizar a mecânica quântica? Simplesmente para que a gente possa obter certas propriedades da molécula que não são possíveis ser, que não é possível serem obtidas no laboratório. Então vocês verão ao longo do curso de Química, vocês vão ver algumas dessas coisas, né? Uma da parte da química da inorgânica teórica nós chamamos de simetria molecular. Mas simetria significa dizer que se trata de um conjunto de operações no espaço que permite a gente encontrar o que nós chamamos de grupo pontual, ou seja, grupo de ponto de uma molécula. Isso significa dizer se ela tem planos horizontais, planos verticais, se ela tem eixos de rotação. Então, tudo isso dá uma característica na molécula que vai ter alguma consequência prática no laboratório. Quer dizer, vai ser, se for uma molécula que tiver uma simetria, se for uma molécula simétrica, perdão, uma molécula assimétrica, significa dizer que ela possui atividade ótica. Então você tem a identificação da molécula como R ou S. Ou vocês podem ter moléculas que podem ter atividade química diferente. Então, se a molécula que desvia a luz para a direita não tem a mesma atividade, por exemplo, atividade farmacológica, se ela deslocar para o lado esquerdo. Então, o caso da talidomida é um caso clássico. A talidomida era um medicamento utilizado para diminuir o enjoo das mães grávidas, né? Então, o que aconteceu? Que a talidomida tinha um centro assimétrico, e aconteceu que na síntese de talidomida você tinha uma parte de moléculas que deslocavam a luz para a direita e metade das moléculas que deslocavam a luz para a esquerda. Eu não lembro agora a sequência, mas a molécula que deslocava a luz para a direita, essa sim tinha um efeito de antiemético, quer dizer, a mulher não ficava enjoada. Mas o que deslocava a luz para a esquerda causava problemas nos fetos. Então, as crianças nasciam com algum problema, com falta de membros, por exemplo, né? Falta de dedos, Foi uma coisa bem, bem terrível que aconteceu ali nos anos 80, nos anos 90. Teve aí uma geração de pessoas que nasceu com essas deficiências, né? Então, essas coisas poderiam ter sido evitadas caso fosse estudado com mais critérios esses compostos, né? Principalmente a sua simetria. A outra coisa também, né, que eu sou muito suspeito para falar,
e que eu gosto bastante é a química computacional, porque a química computacional ela também é uma aplicação da mecânica quântica, não somente da mecânica quântica, para a resolução de problemas de moléculas. Então, nós podemos aplicar mecânica quântica dentro da química computacional, porque, afinal de contas, o computador tem uma capacidade de cálculo muito maior do que a nossa e a gente consegue fazer refinamento desses cálculos. Portanto, a gente pode se aproveitar da capacidade de memória, da capacidade de armazenamento e da capacidade de processamento para que a gente possa fazer simulações computacionais. E aí utiliza métodos do tipo DFT, métodos empíricos ou métodos que não utilizem mecânica quântica, mas utilizem mecânica clássica, como é o caso da mecânica molecular. Nós podemos também fazer métodos numéricos. Então a gente pode colocar equações diferenciais, né, uma rede de equações diferenciais e fazer simulações. Então, a gente faz simulações, por exemplo, de um duto, né, simulações aerodinâmicas. Então, por exemplo, a Boeing faz muito isso quando ela vai lançar um novo modelo de avião. Eles fazem análise da aerodinâmica. Eles fazem uma simulação computacional, colocando todos os dados que tem do avião, e eles colocam uma simulação de uma câmara, né, simulada, e eles conseguem determinar os parâmetros aerodinâmicos que talvez não seriam possíveis de obter lá com a dada altura, né? Então, a química computacional ela tem uma grande efetividade nos sistemas químicos e eu acho que ela é pouco explorada hoje em dia, né? Apesar de que hoje nós temos métodos muito mais precisos, né? Inclusive métodos de machine learning, né? Inteligência artificial, eu acho que nós então estamos no começo, né? E também nós temos dentro da química inorgânica a outra parte, que é a parte da caracterização química dos compostos, que utiliza métodos físicos de análise. Então vocês vão ver isso lá na química instrumental, ou seja, a parte da química que vai relacionar uma medida física instrumental com a concentração de substância. Portanto, por exemplo, vocês têm a espectroscopia, né? Que é a espectroscopia? A interação da luz com a matéria. Então, como é que a gente vê, como é que a gente caracteriza quimicamente utilizando a luz? A gente utiliza várias técnicas, por exemplo, o UV-Vis, Raman, infravermelho, espectroscopia Mossbauer e assim por diante. Também existem outros métodos, que são os métodos eletroquímicos. Esses são métodos que utilizam eletricidade, então, tanto corrente contínua quanto corrente alternada. E assim por diante. Então, são muitas essas formas que nós temos dentro da química inorgânica, e claro que essa separação ela não é única. Você tem muitas outras coisas que você pode aplicar, vários ramos e sub-ramos dentro dessa própria classificação. Portanto, essa classificação não é uma classificação exaustiva. Sempre terá alguma coisa a se adicionar dentro dessa simetria. Mas nós estamos num curso de química fundamental, então nós vamos estudar os fundamentos da química para que a gente possa aproveitar ou se aprofundar em outras coisas mais para frente no curso de vocês. Então, dos compostos que nós dizemos infinitos, que é uma palavra que eu não gosto de utilizar, mas dessa quantidade imensa de compostos que existem na natureza em laboratório, existem quatro que são as mais simples e convém nós destacarmos. A primeira delas são os ácidos, que são substâncias que liberam em meio aquoso, por um processo chamado de ionização, prótons em solução. Portanto, o que significa dizer ionização? Ionização é o processo de formar íons. Ou seja, quando nós temos ionização, significa dizer que foi de uma molécula. Quer dizer, as moléculas não, no seu estado fundamental, elas não são íons. Elas podem formar íons. Portanto, quando nós temos uma ionização, vem a partir de compostos moleculares que anteriormente não existiam íons. Portanto, quem se ioniza é uma molécula de ácido, como o ácido clorídrico. Então, o cloro, ele é um elemento mais eletronegativo do que o hidrogênio. Portanto, nós temos uma carga negativa no cloro e positiva no hidrogênio. E aí vai se formar o quê? H mais em solução. Cl menos em solução. O H mais nós chamamos de próton.
Nós chamamos também de hidrogênio, que afinal de contas é o elemento hidrogênio em solução. E também nós temos um outro nome, que é um nome um pouco peculiar, que é chamado de hidrônio. Então, ou você pode falar próton ou hidrogênio, ou também hidrônio, só que o hidrônio ele tem uma outra forma, né? Então seria esse próton junto com uma outra molécula de água. Então é chamado de hidrônio. Nós temos ácidos, nós temos as bases, que são substâncias que liberam em meio aquoso por dissociação íons hidróxido ou hidroxila em solução. Diferentemente dos ácidos, as bases inorgânicas, elas são compostos iônicos. Portanto, os íons já existem. Portanto, por exemplo, o hidróxido de sódio, ele não se ioniza, ele se dissocia. Por quê? Porque os íons já existem na sua estrutura cristalina. Portanto, nós temos aqui o hidróxido de sódio, formando os íons sódio e o íon hidroxila. Hidroxila ou também hidróxido. Ambas as formas estão corretas. Se nós temos ácidos e bases, qual é o produto de fato dos ácidos das bases? São chamados sais. Então, os sais são produtos de uma reação química entre um ácido e uma base. Nós vamos ver mais adiante que a força ácida ou a força alcalina importa na formação de um tipo de ácido, vamos chamar de ácido, pode ter hidrólise básica ou hidrólise ácida. Mas não vamos nos preocupar com isso por enquanto. Simplesmente pense o seguinte: se nós temos um ácido, um ácido clorídrico e uma base como hidróxido de sódio, a junção desses dois compostos gera hidróxido de sódio e água. Portanto, nós temos a reação de dupla troca. O cloro ele troca o hidróxido do hidróxido de sódio e o próton troca o sódio do hidróxido de sódio. E aí nós formamos cloro de sódio e água. Esse tipo de reação, ou pode ser chamado também de reação de neutralização ou reação de salificação, porque nós vamos ver mais adiante. E quem importa de fato na reação ácido-base é simplesmente H+ com OH-. E finalmente, os óxidos são substâncias que possuem em sua estrutura a presença do íon óxido. Então, o íon óxido é o oxigênio que tem carga menos 2, como é o caso do hidróxido, do óxido de magnésio presente no leite de magnésio. Então, veja, o óxido tem NOx menos 2, tem carga menos 2. O magnésio tem carga mais 2. Então, a sua proporção estequiométrica é 1 para 1. Por isso que nós temos os óxidos nessa proporção, certo? Vamos ver aqui um vídeo interessante sobre as reações de ácidos e bases, né? São reações que liberam calor, né? Ou seja, são reações que emitem calor. Então, vocês vão ver aqui uma reação ácido-base a partir de uma câmera térmica, né? Então vamos lá. Então esse aqui é um site de uma pesquisadora química chinesa que mostra bastante essas coisas nesse canal, né? Beauty of Chemistry, né? Então o que é que vai fazer? Temos aí uma pedrinha de hidróxido de sódio. Então, nós temos aí uma pedrinha de hidróxido de sódio. Olha só que interessante. A solução do hidróxido libera calor, né? Este calor a gente não consegue ver de prima, mas com a câmera térmica a gente consegue ver claramente que a dissociação do hidróxido de sódio libera calor. Também aí está sendo colocado ácido sulfúrico. Ácido sulfúrico é um ácido moderado. Mas veja só que interessante, né? Quando você vai dissolvendo o ácido sulfúrico
água e vai liberando calor. Por isso, existe uma regra na química analítica, quando você vai preparar soluções, é sempre o mais perigoso por último. Então, você vai preparar uma solução de hidróxido de, por exemplo, de ácido sulfúrico. Primeiro você coloca a água dentro do balão e em seguida você vai pegar o Becker com o ácido e vai colocando vagarosamente dentro do balão. Essa técnica é justamente para que evite um superaquecimento dentro do balão quando você jogar, se você jogasse todo o ácido dentro do balão. Então, sempre o mais perigoso por último. Portanto, quando você estiver no laboratório, né, vocês vão ver que nem sempre dá para a gente jogar o ácido todo de uma vez, porque pode ocorrer uma explosão. E aí vocês estão vendo, mesmo com gotinhas, né, gotinhas de ácido sulfúrico em água, a gente percebe que de fato existe essa liberação de calor. Boa parte dos ácidos se ioniza, também liberando calor. Então, aí tem outra reação interessante, que é a reação do ácido sulfúrico em papel, que ele gera carvão, né? Então, o ácido sulfúrico ele é um ácido redutor, então ele força a oxidação dos compostos e aí ele forma carvão por desidratação da celulose, né? Celulose do papel. Então, vejam que o papel ficou completamente esburacado pela reação. A gente vê também o calor sendo emitido, né? A quintura, a diferença de temperatura emitida por essa reação. Acho que agora vem a parte mais legal, que quando nós temos ácido clorídrico com hidróxido de sódio, a gente vê claramente quando os dois estão reagindo, liberando calor. Então, olha só que interessante. Então, a gente percebe que ao passo que a reação vai sendo processada, a gente vai vendo a quantidade de calor acontecendo, né? Imagem muito bela, muito bonita. E é assim que ocorrem as reações ácido-base, né? Então, quando a reação parar de aquecer, é porque de fato a reação acabou. E a gente está vendo acontecendo. Olha o sódio em água. Então, o sódio em água também libera muito calor, né? Então, a gente está vendo esse calor sendo emitido aí da água, né? Então, quando nós temos água sendo dissolvida, ou perdão, sódio sendo dissolvido em água, nós temos aí liberação de gás hidrogênio e formação de hidróxido de sódio. Então, veja que vocês estão vendo aí o bicho abilolado. E nada mais é do que o gás hidrogênio sendo formado, né? E olha só que coisa linda que é formada. Então, a câmara térmica tem dessas coisas, né? Para a gente verificar o que de fato a gente não enxerga. Então, essa câmara é uma câmara ela capta a luz na região do infravermelho. O infravermelho está associado com a vibração molecular, portanto, temperatura. Portanto, quanto mais alta a temperatura, perceberam? Quanto maior for a temperatura, maior vai ser a intensidade de cor. Enquanto for esfriando, essa variação de temperatura vai diminuindo e aí você não consegue mais ver nada, né? Então, tá aí um negócio bem interessante para vocês olharem depois nesse canal dessa jovem. Tem bastante coisa que dá para estudar, relacionar com o que está vendo aqui em sala de aula, certo? Opa. Então tá o nome do canal, Beauty of Science, ou Beleza da Química. E isso aí. Bom, até aqui, meus jovens. Dúvidas, perguntas, questionamentos, alguma coisa que vocês gostariam de perguntar, por favor, fiquem à vontade. Podemos continuar? Sim. Beleza. Então, se vocês tiverem alguma coisa para me perguntar, vocês podem me interromper a qualquer momento, tá? Muito bem. Vamos falar agora sobre a classificação dos ácidos. Então, dentro
Na classificação geral dos ácidos, nós temos dois tipos. Nós temos os hidrácidos e os oxiácidos. Os hidrácidos são aqueles que possuem apenas hidrogênio na sua composição, como é o caso do ácido clorídrico. Os oxiácidos são aqueles que possuem oxigênio e hidrogênio na sua composição, como é o caso do ácido acético. Vocês estão vendo aí o ácido clorídrico se movimentando. Então, o que então nós temos o cloro, que é essa bolinha, verde, o hidrogênio, que é essa bolinha branca. Então, o que acontece? Se a gente pudesse enxergar uma molécula de ácido clorídrico, nós veríamos ela vibrando, mas uma vibração muito mais intensa. Então, eu fiz um cálculo computacional rapidinho para vocês, para mostrar que, de fato, as moléculas vibram. Então, se a gente pudesse enxergar, seria algo mais ou menos assim. Agora, o que é interessante relacionar essas propriedades com as moléculas, né? Também está associado com a força ácida, né? Então, vejam só, nós temos aqui o ácido clorídrico. A gente sabe que o cloro, ele é mais eletronegativo do que o hidrogênio. Então, nós temos aí uma separação de cargas. Então, olha só o que nós temos aqui. Nós temos um mapa de potencial eletrostático. Elestro, não, eletrostático. Então, o que significa dizer isso? Significa dizer quantitativamente, em termos de carga, qual é a carga de fato de uma molécula, de forma quantitativa. Aqui nós fazemos uma análise qualitativa por conta da eletronegatividade. O que a gente percebe? A carga negativa fica concentrada sobre o cloro, enquanto que a carga positiva fica concentrada sobre o hidrogênio. E o que vai acontecer? Como existe uma força que o cloro exerce sobre o hidrogênio para puxar os elétrons, o que vai acontecer é que quando a água capturar esse próton que está no ácido, nós temos aí a ionização do ácido clorídrico. Além disso, pela vibração do ácido clorídrico, nós também temos a tendência do hidrogênio se afastar do cloro. Então, de forma molecular, nós temos aí a ionização do ácido clorídrico. Então, é assim que a gente faz essa análise em termos de hidrácidos. Já os oxiácidos, a gente percebe que nós temos um acúmulo de carga sobre o hidrogênio, perdão, sobre o oxigênio, né? Então, o mapa eletrostático mostra para a gente qual é a região de maior carga. A gente já sabe disso quando nós temos, quando a gente analisa qualitativamente. A gente analisa qualitativamente os elementos dentro do ácido, né? Então, nós temos oxigênio que tem carga parcial negativa, carga parcial negativa. O carbono tem carga parcial positiva. E aqui nós temos hidrogênio que também tem carga parcial positiva. E aí, o que acontece? Como o oxigênio puxa para si os elétrons do hidrogênio, o que vai acontecer é que a carga positiva vai estar concentrada sobre o hidrogênio. É justamente aí que vai ocorrer a ionização. E aí, quando a gente vê a ionização do ácido acético, a gente vê claramente que na carga negativa que sobra do hidrogênio é justamente porque o grupo do ácido acético, ele removeu os elétrons do hidrogênio e deixou o H+ em solução. Então, é daí que vem a acidez dos ácidos, dos oxiácidos propriamente ditos. Tá muito bem. Slide. Meu filho. PowerPoint travou.
Seguir. Pronto. Então nós vimos que nós temos hidrácidos e oxiácidos, e é em função da composição química ou da estrutura química dos ácidos. E também nós temos chamados ácidos monopróticos ou polipróticos. Então, quando nós temos um ácido monoprótico, significa dizer que ele vai liberar apenas o hidrogênio ionizável na sua composição, como o caso do ácido clorídrico. A gente vê que ele libera somente um hidrogênio. Então, é o ácido monoprótico, porque mono refere-se a um próton. Também nós temos o ácido poliprótico, que libera dois hidrogênios, ou mais do que um hidrogênio ionizável. Mas de onde vem, por exemplo, de onde vem os dois prótons do sulfeto de hidrogênio, né? Ou seja, do ácido sulfídrico, né? E acontece que existem etapas intermediárias. Não, H2S. Nós temos etapas intermediárias desses compostos. Então, H2S, ele é um ácido poliprótico. Então, qual vai ser a primeira ionização dele? H+ em solução aquosa, mais HS- também aquoso. Então, nós temos também que esse outro composto também tem atividade ácida, porque ele vai liberar H+ em solução, mais S2-, que é o íon sulfeto, que é oriundo dessa ionização. Então, o que vai acontecer? Esse composto HS- que é formado, ele vai ser consumido para gerar mais prótons e o íon sulfeto. E aí, como nós já vimos que entre reagentes e produtos existem várias equações intermediárias, então nós temos que a equação global é justamente essa. O HS, ele some da equação total, e aí é simplesmente uma soma entre os compostos. Então, H2S aquoso, nós temos dois hidrogênios, um hidrogênio com outro hidrogênio da outra etapa, 2H+ aquoso, mais o sulfeto que é formado aquoso também. Então, por isso, nós temos um ácido poliprótico, porque existem várias etapas de ionização, certo? Em relação às bases, elas podem ser fortes ou fracas. Os ácidos também podem ser fortes ou fracos, porque quando nós temos uma base forte, é aquela que se dissocia por completo, né? Que é o caso do hidróxido de sódio. Então, quando nós dissolvemos hidróxido de sódio, vai ficar totalmente dissolvido em A+ e OH-. Portanto, a força ácida está associada ao quanto de OH- está em solução. Se nós temos bases fortes, também nós temos bases fracas, são aquelas que se passam dissociam apenas parcialmente em solução. Quando nós dizemos parcialmente, nós queremos falar de um fenômeno chamado de equilíbrio químico. Então, equilíbrio químico é uma reação parcial, em que parte dos reagentes se torna produtos e parte desses produtos também se torna reagentes. Então, nós vamos ver na aula que vem, quando tratarmos de equilíbrio ácido-base, vamos dar mais detalhes sobre esse equilíbrio. Então, em vez de representarmos o equilíbrio como uma seta inteira, por um lado só, a gente vai representar essa situação em que é a dissociação parcial via dupla seta indicando o lado da reação. Então, nós temos reação direta para um lado e reação reversa de outro. Então, a gente vai ver que quando nós temos ácidos ou bases fracas, elas entram em equilíbrio. Esse equilíbrio vai estar dependente da sua estrutura química. Portanto, então nós temos aqui uma seta de equilíbrio. Tá? Então, nós temos ácidos fortes também se classificam dessa forma, como estão completamente dissociados ou não. E nós temos também entre os compostos. Entre os ácidos e bases, né, nós temos também uma alta solubilidade ou não desses compostos. Então, nós vamos ver também, quando nós estivermos tratando de equilíbrio, lá na Fundamental 2, se nós estivermos tratando de equilíbrio de solubilidade, a gente vai ver que existem compostos que têm alta ou baixa solubilidade em água. Então, quando nós estamos tratando de sais, né, que nos sais tem sempre cátions e ânions, né,
Então, nós temos uma tabela de compostos que são iônicos, né? Então, compostos contendo nitrato. Também nós vamos falar sua nomenclatura. Acetato, em geral, que são solúveis em água. Então, nitrato de sódio, nitrato de potássio, nitrato de césio, acetato de sódio, assim por diante, eles são solúveis em água. Cloros, cloretos, brometos e iodetos sulfatos, eles são solúveis em água, exceto desses compostos aqui, né? Então, a gente vai ver que existe uma relação quantitativa desses sais. Então, sais formados, né, mais uma vez, sendo produtos entre ácidos e bases, nós temos essas solubilidades em questão, né? Então, nós temos também a recíproca verdadeira. Boa parte dos compostos com enxofre, carbonato, fosfato, hidróxido são insolúveis em água. Então, lembre-se sempre dessa tabela, que vocês vão utilizar sempre, né, no aluno do curso de vocês, principalmente lá na Química Analítica, e também quando a gente tratar de equilíbrio químico lá na Fundamental 2, a gente vai também falar desses compostos que são solúveis ou não em água. Então, mais um exemplo. Um exemplo aqui sobre de sais pouco solúveis, né? Então nós temos aqui o nitrato de chumbo, que veio da onde? Do ácido nítrico mais o hidróxido de chumbo. Então, essa é uma das reações que se forma o nitrato de potássio. Nitrato de chumbo. Iodeto de potássio vem do HI, que é o ácido iodídrico com hidróxido de potássio. Então, os compostos são solúveis quando você tem a reação de dupla troca entre nitrato e iodeto. A gente percebe que forma um precipitado amarelado, que é justamente o iodeto de chumbo, que é justamente esse bicho que está sendo formado aí, e forma também um composto solúvel, que é o nitrato de potássio. Portanto, nós temos essas características desses compostos. E pergunto para vocês se vocês têm alguma dúvida até aqui. Bom, se alguém tiver alguma pergunta, por favor, faça a qualquer momento. Muito bem. Então nós vimos bastante sobre a estrutura química dos ácidos, sobre as suas dos ácidos das bases, das suas forças relativas. Mas agora vamos para a parte quantitativa. Quer dizer, de onde surge a ideia de que de fato nós temos ácidos ou bases fracos ou fortes. Então, a força de um ácido de uma base tem a ver com a sua capacidade ou em se ionizar ou de se dissociar em solução. Quer dizer, quantos íons serão formados a partir de um ácido ou uma base é que vai definir a sua força. Via de regra, se pelo menos 50% da concentração do ácido ou da base formar prótons ou hidroxilas, claro que correspondente a cada coisa, né? Os prótons vêm dos ácidos e as bases vêm dos hidróxidos em solução, né? Então H+ ou H-, nós dizemos que um ácido ou uma base em questão é forte. Então, no meu caso, da ionização do ácido clorídrico, mais uma vez ele. Então, é possível medir quantitativamente a quantidade de H+ em solução e a quantidade de Cl- em solução. Existem reações específicas, mas nós conseguimos quantificar esses valores. Então, a medida quantitativa que determina a força ácida é chamada de grau de ionização. Então, esse valor de grau de ionização, que nós chamamos de alfa, corresponde à razão entre a concentração de H+, se for um ácido, e a razão entre a quantidade de ácido em relação ao ácido não ionizado, que no caso é HCl vezes 100. Portanto, isso é um valor percentual. Então, quantitativamente falando, o ácido clorídrico ele tem
uma granulação quase igual a 100%, então é somente uma pequena fração de HCl que não vai se ionizar, portanto, nós consideramos que o ácido clorídrico ele é um ácido forte. Então, se acima de 50% um ácido é forte, abaixo de 50% nós temos um ácido a uma base fraca. Então, por exemplo, vamos aqui observar como é o caso do ácido acético. Então, o ácido acético ele tem uma granulação abaixo de 1%. Então, o que vai acontecer é que o ácido acético, tendo um hidrogênio ionizável, ele vai reagir com o hidrogênio do ácido. Então, a água vai capturar esse hidrogênio. E a gente sempre sabe que quando nós temos uma ligação química em compostos covalentes, nós temos pelo menos um par de elétrons. Então, o que vai acontecer? Esse par de elétrons participante da ligação, lembrando, oxigênio tem carga parcial negativa, hidrogênio carga parcial positiva, o oxigênio mais eletronegativo, então ele vai empurrar para si o par de elétrons da ligação. Aí vai formar esse ânion a partir do ácido mais. Está errado. Está dando H2O. Depois eu vejo que é. Esse aqui é H3O+, que é justamente o hidrônio em questão. E aí, nós temos esse caso. Mas o que acontece é que na prática o ácido acético não consegue ficar sem esse hidrogênio que ele perdeu da ionização. Então o que vai acontecer? Vai acontecer uma reação contrária em que o oxigênio do ácido acético ele vai encontrar um próton dentro do hidrônio e vai acontecer a mesma coisa. O oxigênio puxa o par de elétrons para si e aí ele volta para o seu estado molecular. Portanto, quando nós temos um ácido ou base fracas, é exatamente isso que acontece. A molécula não deixa de existir, melhor dizendo, a molécula não consegue sobreviver, né, por assim dizer, sem o hidrogênio que ele perdeu, certo? Então nós teremos assim um ácido fraco. Então, se nós temos ácidos e bases fortes, nós também temos os sais oriundos desses compostos também com comportamentos químicos diferentes. Então, os sais são formados a partir de reações com ácidos e bases, e em relação à sua natureza, nós podemos ter o seguinte: nós temos sais neutros, quer dizer, não são formados por ácidos e bases fortes, como é o caso do cloreto de sódio. Então, nós temos HCl com NaOH. E aí forma NaCl mais água. O cloreto de sódio, ele é um sal. Ele tem um grau de ionização próximo de 100%. Então, quer dizer que quando eu dissolver cloreto de sódio em solução, ele não vai nem tender para formar hidróxido de sódio, nem vai tender para formar ácido clorídrico. Então, ele vai estar totalmente dissociado como NaCl. Então, nós temos os sais ditos básicos, quando são formados por um ácido fraco e uma base forte. O que é chamado de um sal básico, sal alcalino? Porque quem dá a característica ácido-base quando dissolvido em solução é justamente a base. E aí, o que vai acontecer? Como é o caso do hidróxido do acetato de sódio. O acetato de sódio, na verdade, o acetato ele tem uma grau de ionização muito baixo, então ele vai tender a formar ácido. Aí o que vai acontecer é que a solução vai ter menos acidez, vai ficar levemente mais alcalina. A recíproca é verdadeira, quando nós temos sais ácidos, significa dizer que é uma reação entre um ácido forte e uma base fraca, como é o caso do cloreto de amônio. Então, o cloreto de amônio, né, ele vai tender a se formar uma base, ele vai deixar o meio levemente ácido. Portanto, nós temos essas propriedades de solução que elas estão relacionadas a uma outra relação chamada de hidrólise. Então, a hidrólise desses sais, né, que pode ser hidrólise
ácida alcalina, justamente a quebra da água pelo sal. Então quer dizer, o sal quimicamente interage com a água e ele vai ter uma reação que vai causar a sua quebra. Portanto, nós chamamos isso de hidrólise. Também nós tínhamos, né, acho que aquela tabela de solubilidade estava meio deslocada, né? Não sei por que aconteceu isso, mas enfim. A solubilidade também é o mesmíssimo raciocínio. Então, quando nós temos sais solúveis, nós temos cloreto de sódio, por exemplo, formando Na+ com Cl-. Mais uma vez, seu grau de ionização é próximo de 100%. Portanto, ele é completamente solúvel em água. Então, nós temos sais insolúveis quando nós temos o grau de dissociação menor do que 50%, como é o caso do cloreto de prata. Então, o cloreto de prata, ele é um agente precipitante muito comum em química analítica, perdão, em química analítica, que é chamada de argidria ou método argidimétrico, porque envolve prata. Então, de onde surge o cloreto de prata? O cloreto de prata pode surgir de várias formas. Uma delas é quando você tem uma reação do metal com ácido clorídrico, e aí vai formar o HCl, que vai se precipitar formando gás hidrogênio. Então, esse é um tipo de reação que ocorre muito comumente. Dificilmente forma-se hidróxido de prata porque é um composto extremamente instável. Então, normalmente, a produção de prata se dá por essa maneira. Ou então, quando você tem nitrato de potássio com algum sal que tenha cloreto, vai formar HCl mais Na. Em outros também é possível obter-se o de sódio por essa forma. Quando eu mandar para vocês os slides da aula de hoje, eu vou colocar aquela parte de solubilidade para cá que ficou completamente deslocada. Eu pensava que tivesse resolvido isso antes, mas peço desculpas se ela ficou um bocado confusa por conta disso, tá? Então vamos agora falar sobre a classificação dos óxidos, né? Então os óxidos são caracterizados pela presença do ânion óxido, né? Lembrando, o óxido é o oxigênio com carga 2 menos. Então, em relação ao elemento, nós temos, se nós tivermos o elemento ligado ao óxido, que seja o metal alcalino ou alcalino terroso, nós dizemos que são um óxido básico. Então, os metais alcalinos e alcalinos terrosos, né, o nome já sugere que são metais que geram óxidos, né, geram óxidos ou, perdão, não geram óxidos, né, geram bases, né. De onde surge o álcali? Justamente quando nós dissolvemos o óxido de sódio em água. Então, o óxido de sódio em água forma o hidróxido de sódio. Então, nada mais é do que eu fazer uma reação de hidratação. Então, hidratação significa dizer o quê? Eu dissolvo hidróxido. Qual hidróxido de novo? Eu misturo o óxido do metal alcalino, como é o caso do óxido de sódio, em um pouquinho d'água, e eu produzo ali uma solução de hidróxido de sódio. Então, por reação por hidratação, quando eu vou estar inserindo água, né, ou estiver dissolvendo hidróxido de sódio em solução, eu vou ter aí o hidróxido de sódio. Então, óxidos básicos alcalinos são aqueles que geram bases geram bases quando dissolvidos em água. Nós temos, por exemplo, também o óxido ácido, que são óxidos que são formados por elementos não metálicos, como é o caso do trióxido de enxofre, gás do efeito estufa e da chuva ácida. Então, SO3, então ácido é o óxido de enxofre, na presença de água, mais uma vez reação de hidratação, nós temos formação de uma solução de ácido sulfúrico. Então, SO3 é o gás, então você faz o borbulhamento de SO3 num recipiente contendo água, e aí você percebe que
meio ficou ligeiramente mais ácido, porque foi formado o ácido sulfúrico. Então nós temos os óxidos básicos, os óxidos alcalinos, e a virtude sempre está no meio. Nós temos também os óxidos chamados de anfóteros. Então, o que é um óxido anfótero? Anfi, duplo, teros, comportamento. Um anfótero de comportamento duplo. Então, o que é um composto anfótero? Quando são geralmente formados por metais de transição. Por exemplo, o óxido de zinco, utilizado na indústria cosmética, na presença de ácido clorídrico, ele pode atuar como a base, quer dizer, vai formar um sal, que é o cloreto de zinco. E também formando água, que é justamente o produto que é formado em reação ácido-base. Mas também o óxido de zinco, ele é insolúvel, né? Mas eu posso botar um pouquinho de hidróxido de sódio, e aí que o óxido de zinco, melhor dizendo, ele vai formar um composto, ele tem um caráter básico, né? Então, tanto frente a um ácido quanto a uma base, nós temos esses compostos que podem ter ambos os comportamentos, a depender de qual composto você esteja reagindo. Então, óxidos básicos geram bases em solução aquosa, os óxidos ácidos geram ácidos, e os óxidos anfóteros, normalmente são insolúveis em água, mas se comportam tanto quanto bases ou quanto ácidos. Certo? Até aqui, gente. Dúvidas, perguntas, questionamentos? Tem alguma coisa que gostaria de perguntar? Ou fiquem à vontade. Muito bem. Era isso que eu tinha para mostrar para vocês hoje. Na aula que vem nós vamos nos aprofundar mais esses compostos inorgânicos. Também nós vamos falar sobre nomenclatura, vamos falar sobre teoria de eletrólitos, né? Ou seja, os compostos que conduzem eletricidade em água. E também nós vamos falar sobre teorias ácido-base. E aí a gente também vai inserir também a escala de pH, que é uma coisa importante vocês utilizar ao longo da vida de vocês, como, certo? Então, meus jovens, era isso que eu tinha para mostrar para vocês. Estou aqui interrompendo a gravação.